Estádio Nacional, prometido por Salazar aos desportistas portugueses, é hoje esplêndida, magnífica realidade. Muitos meses de trabalho insano, escavando, terraplanando, construindo. A linha arquitetónica do estádio é de extraordinária beleza. O terreno foi aproveitado por mão de mestre, abrindo perspectivas impressionantes, pelo equilíbrio dos volumes e pelo seu perfeito ajustamento à paisagem serena do Val do Jamor. Essa obra monumental digna de Portugal ressurgir e pacífico deve-se, como tantas outras, à concessão e à força criadora desse grande e malogrado ministro português que foi o engenheiro Duarte Pacheco. No dia da inauguração, marcada para a festa da raça e de Camões, a 10 de junho, muitas centenas de automóveis levaram ao estádio milhares e milhares de pessoas, ávidas de presenciar o soberbo espetáculo pela autoestrada, pela estrada marginal, artérias verdadeiramente dignas da capital do Império e que são também obras de Duarte Pacheco. Nas amplas e graciosas bancadas, juntaram-se mais de 60 mil espectadores que deram o melhor exemplo de disciplina e de entusiasmo. Enquanto os guiões e os galhardetes com as armas de avis, as quinas e os castelos da ínclita geração emoldoravam festivamente as bancadas, subiu no mastro de honra a bandeira da pátria. Às 5 horas, chegou o chefe, Salazar. Salazar, campeão da pátria, era o atleta número 1 naquela festa de campeões. Depois chegou Sua Excelência o chefe do Estado, o Sr. General Carmona, encarnação venerável das virtudes nacionais, árbitro dos destinos da nação na competição da história. Ao som do hino nacional, todo o público multidão, saudou Carmona e Salazar, de pé, ovacionando-os depois, enquanto estouravam no ar morteiros e foguetes. Com eles, todo o governo assistiu da tribuna à festa inesquecível. Marcada, à hora exata, pela porta da maratona entraram no campo de jogos rodeando a pista de cinza negra e cobrindo o retângulo da relva verde 3.600 filiados da mocidade portuguesa, 3.600 rapazes saudáveis e confiantes, esperança do hoje e garantia do amanhã português.
alinhados impecavelmente, os rapazes entoaram em conjunto o seu hino, o hino da mocidade portuguesa. E os 60 mil espectadores concordavam com eles, repetindo o lindo verso: lá vamos, que o sonho é lindo. Sob o comando impecável do capitão Marques Pereira, do Instituto Nacional de Educação Física, os jovens ginastas executaram uma série de exercícios rítmicos de grande efeito ao som de uma banda militar. Todos nos lembramos de quando nos parecia impossível apresentar em Portugal semelhante espetáculo, quando olhávamos cheios de patriótico ciúme para as imagens dos grandes festivais ginásticos estrangeiros que o cinema trazia até nós, para os Sokols de Praga, para os alemães, para os finlandeses, para os americanos. Agora não. Estes 3.600 rapazes que fazem ginástica são portugueses. E um ou outro pequeno deslize é tão natural em quem começa coisas tão difíceis que, em vez de nos chocar, nos enternece. O Estádio Nacional oferecia um aspecto surpreendente sob a limpidez de um céu azul e de um sol luminoso como nunca. Os melhores sprinters dos nossos clubes defrontaram-se depois numa corrida de 100 metros, que foi ganha pelo representante do Sporting. Também o corredor do Sporting ganhou a corrida de 800 metros, duas voltas à pista que se lhe seguiu. A multidão atenta tudo queria reter na memória para contar depois o dia incomparável. E entraram no campo as raparigas da FNAT, bandeira à frente, marcando o novo e claro lugar da mulher portuguesa na vida nacional. As raparigas da FNAT também executaram com muita gracilidade exercícios de ginástica rítmica, provocando merecidos aplausos. Já não vivemos, graças a Deus, naquela época em que parecia mal às mulheres portuguesas cuidarem da higiene e da saúde do corpo, não se preparando convenientemente para a sua altíssima função. As raparigas deixaram o campo num gracioso movimento de serpentina que entusiasmou o público. Começou a parte apoteótica do festival. Entraram no campo praticantes de todas as modalidades do desporto.
representantes de todos os clubes do país. À frente, o escalão das bandeiras reuniu os estandartes dos clubes e os dos sindicatos profissionais, mancha polícroma e garrida que enchia os olhos e o coração. Precedidos por insígnias simbólicas, passaram os cavaleiros, os pescadores de linha, os caçadores, os atiradores, com as suas canas de pesca e as suas espingardas, os tenistas, de branco, com as suas raquetas, os esgrimistas, trazendo as máscaras, as espadas, os furetes e os sabres, os desportos náuticos, os do remo e os da vela, com as suas camisolas e as suas insígnias particulares. Os ciclistas tão populares. Os jogadores de futebol, ídolos do público. Os corredores, os saltadores, os lançadores de peso, disco, martelo e dardo. Todas as modalidades do atletismo. E envoltos nas suas capas negras, passaram entre aplausos os atletas estudantes da Academia Coimbrã. Quando a parada dos 10 mil atletas, ginastas e desportistas se concentrou no campo, pelas escadas de acesso aos setores, desceram os guiões da mocidade portuguesa, produzindo um efeito deslumbrante. Ia ter lugar o momento culminante da festa, o agradecimento dos desportistas, intérpretes do povo português, aos chefes da nação. Todos os homens bons de Portugal, as nossas primeiras salvações.
num coro formidável, 70 mil gargantas entoaram vibrantes de emoção as estrofes sem par da portuguesa. São momentos como este que nos reavivam o orgulho de ter nascido em Portugal e de falar a língua portuguesa. Prémio espontâneo da nação aos que tão firmemente nos conduzem através da tormenta da guerra. Com mão segura da nauta e inteligência esclarecida de pensador, a inauguração do Estádio Nacional foi na vida portuguesa presente uma das mais gloriosas vitórias. Vitória da paz e da unidade nacionais. Um animado desafio entre os dois campeões nacionais, o Sporting e o Benfica, rematou a brilhantíssima festa. O Sporting Clube de Portugal saiu vencedor, ganhando as duas taças que se disputavam. Foi assim que se consagrou, em 10 de junho de 1944, o Estádio Nacional dos Portugueses, onde ardeu pela primeira vez a chama olímpica, símbolo da união indispensável entre o corpo e o espírito, o material e o etéreo, entre a terra e o céu.